Ó, oh, Bernardo, foi mal. Pronto. Tirei no clipe. Ó, oh, já tá preparando pra. Ah! Falou. Perdeu o lixo, perdeu o lixo. Ah, foi com a sua cabeça, pô. Isso aí foi sacanagem que eu fiz. Meio que isso, cara? Eu não sou do doido. Eu tô coçando a orelha, cara. Eu tô coçando a orelha, o cara vai me matar, cara. Não tem piedade. Pode matar, foda-se, tô nem aí. Ai, macaco. Como que você não morre, velho? Mas ele vai falar que eu tô morrendo, monopolizando o próprio, cara. Que estilo tá aí, mano? Era eu! Pô, entrou na cara do Discord aí, pior. Eu tenho que seguir. Falou lixo. Quase, mano. Cala a boca aí, ó. Cala a boca aí, Valtinho, que ele fez. Para de botar pra cá, MJ, bota pra lá, viado. É, a gente tá tentando não tacar aí, mano. Ah, mano. Tem como fazer que vir aqui, velho. É, literal, mano. Um por round talvez, mas aqui. Né? Aqui, moleque. Falou ali. Quase, velho. Eita porra.
Compensando com a Pitil. Fica brincando comigo, seu filho da puta. Falou. Deixar aí os props, vem pra cá, para de ir pra fora dessa sala, porra. Cara, para. Nossa, tô se esforçando em seu filho da puta. Vamos pra cá, vamos pra cá. Aqui é melhor. Aqui é melhor que não tem. Eu vou matar três de uma vez. Aí, mata os três de uma vez aí, ó. Nossa, três de uma vez. Cara, eu vou fazer uma baguncinha. Não deu. Vamos brincar, vamos no brincar clip. De gol a gol, vamos brincar de gol a gol, tem que tacar esse prop grande aí do onde do um lado pro outro da sala. Lagou. Deu uma lagada, deu uma. Que isso, cara? Como que eu te dei brinde? Putaria insana, moleque. Caralho. Ele terminou de morrer, já tá muito respawnando. O cara tá voltando. O cara tá chitando aqui, mano. Tô deslizando de artefato. Cara, já teria que achar nem um segundo nessa tudo. Sem caô, mano. Verdade. Bom, pra você, tentando quebrar o CPU. Necessidade. Falou, lixo. Falou, lixo. Bom, pra democracia, não sei. Mentira. O cara saiu voando. Shit! O
Discord aí, vai. Entra na conta. Cara, que janta maravilhosa, velho. Que porra, isso. Porra. Ah, mano, barril. alguém bugou o top, cara. O barril bugado. O que filha da puta fizeram aqui, velho? Eu meti a porta com o barril na porta. Mano. Vou me dar tiro aqui, foi. Ai, pô, em cima de mim. Ai, pô, em cima de mim. O cara tá colado, mano. Sai daqui, velho. Ai! Eu acho que eu me matei. Não se mata não, fui eu que te matei, eu tive que te empurrei a estante em você. Pior que o cara no WhatsApp. Nossa, de onde, velho? Que isso? Que lixo, calma esse. Olha aí, pai, porra, olha isso que lixo. Ah, mano, mentira, velho. Morre, cara. Falou, lixo. Nossa, que porra é esse, cara? Do strike, cara. E aí, ó. Eu vi o cara se matando, velho. Caralho. Apagar, mano. Você não vai mentira, velho. Vocês estão doentes, porra? Por que vocês ficam lá? Tanto de próprio aqui. Entenderam o próprio. Volta. Vai pra lá, pô. Não, ele roubou meu próprio! Vai pra lá, o doentinho, passar lá, eu tô tentando levar o próprio aqui, cara. Eu tô coçando o pescoço, mano. Ah, coçando, coça amor. Ué? Foi o Bernardo. Ei, porra. Matei. Para de botar o próprio pra fora. Ah! Tá porra. Bota o próprio pra fora aí. Nossa. Vai ser minha vítima, ai, qual que é o nome Deus. Dele? É Hans Meru? Nossa, o cara tá melhor de mim, cara. Ai, ai, ai. Não entendi como que é melhor do. Fala, lixo. Eu me matei de uma forma tão merda. Meu Deus. Matei todo mundo, eu sou muito foda, cara. Eu sou o King of the Hill, velho. Meu Deus, quase. Ai, meu Deus. O que que foi isso? Tô me desencadindo. Entra aí, Mitz, tá divertido isso aqui. Você tem que entrar aqui, velho. Mitz, você tem que entrar aqui, velho. Você não tá entendendo o que que tá acontecendo, velho. A gente tá fazendo o stress test mais ridículo ever. E o seu corpo cracha. E a gente tá se matando no pro infinitamente, velho. É a coisa mais engraçada ever, velho. Falou, gente. Cara, eu acho que você tem que assistir um pouco do stand-up feminino. Não, isso aí é verdade. Eu vou ficar com vontade de que mais... Não existe coisa mais engraçada do que stand-up feminino, cara. A plateia em silêncio é engraçado? É, era uma vez um macho na montanha, o que que acontece? Cara, não consigo fazer o buceta pro mar. Eu só me mato com essa porra, velho. Não é possível. Sujeito de sangue no chão, velho. Não tem nada. Esse cara menstruou aqui, velho. Também não tem sangue. Na verdade, nossa, velho. Ele matou três? Ele matou três? Não, Nossa, tá um mergulhando já. Cara. Mas eu morri, pra você, velho. Ainda foi 10. Vai aparecer o seu nome. Que isso? Tira os próprios do canto da parede pra tu ver a treta. Ó, então, mano. Por que que trouxe isso? Casa da gente pra cá, cara. É um lixo, cara. Caralho! Caralho! E a... Bota todo mundo de 12, mano. De 12. É, não.
Aí vai quebrar mais. Vai que de 12! Foca 12 pra todo mundo! Foca um shotgun aí no chão aí, mano. Tá tirado de shotgun do próprio vinho, o próprio tá aí voando e me batendo no cara, velho. Já tá se matou aí, velho. Muito engraçado. Esse com o magnético já tá assim, imagina com a 12, mano. Cara, acho que eu vou pegar uma aqui. Nossa, eu fiz esse cara, você tá dando meio ruim. Passando aqui a 12, olha aqui a 12, filha da puta. É, pior que eu não acho nenhuma arma aqui. Ah, velho. Cala a boca, eu vou usar a 12 no rival. Eu paro fora do. Nossa! Toma cajada pra ficar ligeiro. Socorro, tô preso. Como eu não vou me estuprar. Tô preso, morreu! Vai morrer! Fica aí! Tudo. O cara fugiu, mano. Fugiu da Arapuca. Ele matou ele, tá preso. Mata ele, tá preso. Ele saiu, ele ah, saiu vivo. Foi mal, foi mal. Ele saiu vivo. Ele é tanto uma 12 agora. Eu vou lá caçar uma 12 lá em cima, velho. Ai, me matei. Ai, caralho, deixa eu ver se eu acho que... Ah, eu tava no clipe, foi mal. Jesus, ah, mano, a arma sumiu, velho. Acho que tem uma 12, eu lancei. Caralho, roubaram a arma. Foda-se. Não, o Jota vai pegar, velho. Tinha a 12 que eu ia pegar. Tinha a 12 que eu ia pegar. Meu viaduto tá aqui, essa porra, na sua direção, mano. Olha essa arma aqui, velho, na moral. Mano, que... O cara com a 12, você vai quebrar muito, velho. E o poltergeist aqui? Será que crash só? Caralho, poltergeist não. Poltergeist é crash. Nossa. Não, não vou pegar nada, velho. Não tem muita arma não, velho. A cara. Esse filho da puta. Não tá spawnando. Mano, depois eu vou colocar no YouTube. Vou colocar no YouTube. Será que o Zen tem TP de crash? Primeiro dia do Zen Works tem TP. Caralho, eu nasci do outro lado do mapa. Caceta, bicho. Caralho, bicho. Não tem 12, é isso. Não. Deixa eu ver um barril. Tem não, tu achou uma, né? Na cagada aí. Achei outro barril. Nossa, não, o Bernardo, mano, que porra é essa, velho? É, pra falar, viado, já falei. O Bernardo sabe do meta, bota mano. Bota um copo dentro da sala, porra. O Bernardo mata todo mundo, cara, que porra é essa? Como que você me matou se eu tava de no clip? Bota o próprio pra lá, porra, já falei. Ah, é, dá o clip. Não, tá com a cara incendiária, mano, tá sem cabelo. Bota o copo lá dentro, porra, já falei. Ah, mentira, velho. Toma no cu de novo. Ah não, não foi ele. Pera, eu matei você. Tem que gastar na 12, faz. Cara, que é isso? Para de voar, cara. Cadê meu 12? Para de voar, cara, que cara explodiu. Ai, senta. Sentado, hein? Não, tá sentado, hein? Não, tá sentado. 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 Mano, eu tô aqui no clone, chega, cara. Seleção, shot. Shot ganhou beta do prop kill. Errando o tempo todo, gastando munição. Eu não consigo matar. Me dá a dose que eu mato, não sabe? Cagando. Seleção, tá na frente aí, cuzão. O prop veio com tudo na minha direção, velho. Bala perdida aí. Nossa! Caralho, mano!
sai, sai, sai. Ah. Mano, essa Super Bernardo, ele tem skin. Ele tem skin que vai pra trás de skin. Morre, mano, caralho. O cara que não pega não, velho. Ah, mas isso não pega, velho. Ai. Alguém morreu. Lixo. O que não pega, velho. Ah, mano. Essa 12 não é potente, mano. Cara, não, não, é lixo, é verdade, velho. Eu não sei entender. Mano, o jeito que você... Mano, o jeito que você morreu simplesmente foi o próprio que quicou umas 40 vezes na parede. Voltou em você, velho. Mata esse cara até, fica. Olha isso, o próprio equipador não vai, mano. Estou pra... Olha isso, essa 12 aqui tá fraca. Mano, tu fraca, eu vi isso aí, mano. Cara, a 12 não pega, mano. Vale, para de conversar aí, vai. Pena 12, gente. Pena 12. Ai. Toma. O que é isso, mano? Ei, Bernardo, ei, mano. Mano, eu morri. Eu tô bugando o mapa. Eu tô atravessando o chão. Ai, atravessei morto, lixo. Atravessei o chão agora. Eu tava bugando o mapa, viu? Tô mandando pro chão. Atravessei o chão. Eu vi. Essa... Ah, velho. Deixa eu respirar, cara. Ei, porra, eu nasci aqui embaixo, gente. Respira, respira morto. Respirando outra vida. Cara, deu o monopólio. Mano, deixa eu pegar também. Obrigado. Você não se matou, eu que te matei. Eu acabei de olhar, os bots estão até agora dentro do helicóptero. Né? Falou, lixo. Falou, lixo. Que ótimo. A gente tá travando, mano. A gente tá destravando o que na parede. Ah, olha essa parede. Falou, otário. Para, cara! Para de estar com merda aqui, cara. Os próprios tá tudo no canto da sala, velho. Cara, acho que agora é crash. Acho que agora é crash. Ah, agora é crash agora, velho. Caramba, alguém tá... Cara, a estante, eu acho que a estante bugou na arma, mano. A arma tá encaixadinha certinho no meio da prateleira, velho. Olha, não, para, prop kill. Olha a porra daquela estante no cantinho travada, mano. Tá muito estranha essa porra, velho. Ela não tá se mexendo. Mano, tem uma arma na mão, ela acha. Mano, que Ah, velho. Pegar a arma e dar outra mão. O cara tá campando, mano. Tá campando a porta, viado. Ah, que isso, cuzão. Deixa eu sair daqui, velho. O cara tá campando, mano. Tô filhando da puta. Sem pau, sem mãe. Agora crasha, não tem como. Ô, mano. Esse cara é meu céu, velho. Não, calma. Cara, como que não morreu? Ele só tem de dano. Double kill, hein? Mano, é sério, que servidor é esse aqui? Vocês estão assistindo no Crep contra o GG, mano. Ah, não. Não fala. Agora nada vem. Agora nada vem. Não, mas ele não vai falar pro Pax, os caras não tem jeito pra Pax. Agora a NASA vem. Eles têm 7 chefes lá, velho. O que adianta ter o Hortborn e saber programar? Ah, ele acha que o Pax é. Tem que arrumar e contratar um cara pra programar o save. Eles estão programando o Monopólio. Tá num nível tipo de, sei lá, do Microsoft Azure, tá ligado? Tá muito bom isso aqui. Tá monopólio de barril, velho. Vou pegar o... Alô! Entra aí, Cody. Tá muito difícil. Entra aí, Cody. Entra agora. Eu tô entrando.
Entra agora. Chegou muito atrasado o Cosmo, tipo. Cara, eu tava na faculdade, cara. Não, tu falou que é psicólogo, o Goto já é mudou na história. Não, eu tava na faculdade, eu falei pra ele na faculdade, tá ligado? Mas e pra faculdade de psicólogo? Aí, não, velho. Faculdade que é psicóloga? Pelo amor de Deus, mano. Faculdade tá psicóloga? Caralho, tá dando em cima da... No torcicolo? Tá dando em cima da psicóloga. Beleza, então. Caralho. Da... KK. Eu só daria assim. Quer dizer o quê? Daria. Ô, Rony. Cala a boca. Rony, Cody. Entra aí, Cody, que venha brincar com a gente na incrível fábrica de própria. Cara, não vai puxar nessa coisa que cara, agora tá impossível. Invoca as bolinhas. Invoca as bolinhas. Não, não, não. Invoca as bolinhas. Invoca as bolinhas. Não. Bota essas merdas. Eu tô muito longe agora, o Razer. Isso aqui é a parte boa. Eu morri sozinho, cara. Ele deu um bastante de combate. Toma lixo. Fica tentando jogar daqui pra lá, ô. Bora fazer time. Joga lá, o Viadeco. Tô louco, cara. Time, eu tô pedindo. Joga nele. Ele joga pra ele. Joga pra ele. Ele joga pra lá, velho. Joga pra lá! Snipei o cara, velho! Tentar jogar de longe, mano, o próprio. Aí a estante! Mano, ele cara. Caralho, mas que porra! Caralho, é essa? Tá minha cara certinho! Ó, gato, eu quase chego! Spawn no Cosmic aí, mano! Spawn no Cosmic no meio ali! Dá pra ele não pode ser ele tomar o próprio kill! Ele dá pra. Ah, isso aí é tipo, isso aqui é diferente, né, mano? Agora que eu sei. Ai, caralho! Caralho! Porra, esse pesado é safado, ele fica do lado de fora, velho. Que medo! Que medo, viado! Safado, medo! Tô de boa, mano. Sai! Passa o Bernardo aí, mano. Não existe de boa, todo mundo tá no X1. Nossa, o cara se matou. Puta, mano. Esse cara se matou. Eu quero o Bernardo tá só no escondidinho aqui fora. Eu tô passando de cara, não cai pra dentro. Ai, caralho. Tem que fazer um power round só com isso aqui, mano. Arrumar um mapinha pequenininho, cheio de gente, cheio de prova. Tu vendeu. Bagaceiro comigo. Mais larguinho que essa sala, mano. Prova pra cacete, sou barril. Você é minha. Toma. Que comentário. Caralho, que suruba, mano. Dá pra não sei o que eu matei, mas tá um machuco. Não tem contagem de morte aqui não, a gente só joga, tudo. Não, quem não eu tem matei, contagem, olha a minha pontuação aí, ó. Eu tô com o músculo da face travada, mano. De ficar rindo, velho. Tá doendo minha mandíbula, velho. Caralho. A mandíbula de ficar rindo. Aí, cuzão. Cara, eu quero descobrir essa música agora, tá ligado? Pega o nome do mapa, bota. Pronto, usou ele aí. Balada. Filho da puta, mano. Eu tava escutando música, pô. Fica na porta, porra. Calma. Fica na porta, Tigra. Porteiro. Nossa, mano. Matei os dois. Ele matou dois. Eu matei os dois. Não, o bairro já tu me matou. Mas não vem daqui, o bairro não vem daí não, viado. A gente jogou junto, Hans. Toma, vai. Fica tentando dar uma estatizada no outro. Socorro. Tá aí, deixa eu fazer as defesas. Caralho, você... Ih, tem que se defender. Que é,
coisa, você tem que escapar, mano. Caralho, eu buguei o próprio no chão, mano. O próprio atravessou o chão, velho. O próprio virou fantasma e passou pelo chão, mano. Ficou intangível. Nossa, como que tá lagado, né? Aspec, não tem que tava assim, putz, fazendo isso. Tá muito lagado, né, gente? Tá extremamente lagado. Esse gol! Nossa, catch on aí. Pô, aqui não vai ter a supremacia do Dolls, né, mano? Acho que não vai ter. Vai estar de mim, porra. É, se a gente ficar com mais gente. O Dolls não é um mapa inicial. Esse é o Harry. Tá, porra, gente, eu descobri o segredo. Tarou. Algum segredo que você descobriu aí, velho. Leva pro segundo segredo mesmo. Olha o jeito que eu botei os caras, mano. Eu vi esse segredo, eu vi esse segredo. Peraí, deixa eu sair da sala, velho. Sai, mano. Para de campar. Sai da sala. Nem sair da sala, cara. Tá me batendo, velho. Cara. Socorro. Eu morri duas vezes, esqueci. Socorro. Sai. Ah, velho, eu quero descobrir essa música, cara. Eu gosto dessa música. Ai, cara. Bota aquele aplicativo lá pra fazer um. Eu tô tentando, mas não tá pegando, mano. Sei lá, velho. Esse cara é enviado, velho. Vamos entrar na bala. Qual o nome desse mapa, velho? Qual o nome desse mapa? Aircraft Activation. Aircraft o quê? Dá status no console. Ai. Fazer, velho. Tadinho. O pior que é bastante, velho. Oi. Vai fazer isso comigo, né? Mano, o bot saiu do helicóptero. Me liberei os bot. Não. Travou, crashou. Crashou finalmente. Ai, meu Deus do céu. Que foi isso? Mano, eu acho que foi culpa minha, mano. Acho que foi por causa do bot. Ele tava voando no helicóptero. Muito bom. Olha eu enfiado na parede. Pera aí, cara. Olha minha tela. Olha minha tela aqui no Discord, rapidão. Eu enfiado no teto. Ai, meu Deus. É, olha minha tela no Discord. Caralho, eu enfiado no teto.